E ontem fizemos uma conversa com o pessoal da geração de 2004, do Mestre Suassuna. Foi muito produtivo, muito material. Se você tem alguma dúvida sobre o material aí, quer pegar o material, quer aprender, é só entrar aí no nosso canal, CDO Atlanta, tá? Tá tudo lá, a gente está disponibilizando tudo. Eu queria mostrar para vocês aqui um vídeo desse projeto do Mestre Chicote, tá na Índia, muito importante. O pessoal lá tá passando fome, tem um grupinho de capoeira onde o Mestre Chicote lá apoia, tá? Você consegue ping de novo colocar lá? Não. Tá. Onde que tá o link? Né? Entra na de ontem. Não? Esse é um projeto do Mestre Chicote, Cordão de Ouro Pararis, na Índia, tá? O maior lixão, é o segundo maior lixão do mundo. As pessoas vivem do lixo, 350 mil pessoas, muita gente, tá? Depois aqui da nossa live aqui, eu vou estar disponibilizando a informação aí. Tá no Instagram, no Facebook. Quem quiser ajudar, é só entrar lá, tá? Qualquer quantia, ou mesmo só, se você não tem condições no momento, por favor, divulgue. Divulgue esse trabalho, é um trabalho bonito aí do Mestre Chicote, tá bom? Um momentinho aqui, deixa eu só organizar aqui. Vamos lá. De Mestre Jamaica. Estamos esperando aí só o Mestre Jamaica entrar para a gente começar a nossa live aí, tá? Já tá na hora. Tá falado. Vamos ver aqui, deixa eu dar uma pausa aqui no vídeo, me lembra. Ah, meu amigo. Tá, peraí. Eu acho que é o seu áudio. Deixa eu ver. Let's see. O que eu posso fazer? Aqui eu vou colocar seu áudio on. Aí. Agora eu tô ouvindo. Tá me ouvindo? Bom, agora tranquilo, só alegria. Como é que tá as coisas por aí? Bom te ver, tudo bem. Deixa eu só fazer um negócio aqui rapidinho, colocar você aqui Tá de boa. No Instagram. Fica à vontade. Tem que entrar na live pra eu poder chamar ele. Tá, calma, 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 calma. Pelo amor de Nossa Senhora, Jesus Cristo, minha rocha não. Vamos lá, aqui. Aí, pessoal, chegou aqui o Mestre Jamaica. É que tá dando claridade aqui no vídeo. Deixa eu só fechar aqui. O pessoal te enxergar legal. Você tá aqui no telão. Você não tá com dois aparelhos aí, não, né? Tá? Eu tô com... Eu tô tentando fazer o joining com a... Ó, agora tá dando pra aparecer aqui. Pera aí. Deixa eu ver se eu consigo join myself on the computer. No computador, peraí, um segundo. Aí dá pra gente colocar o Instagram também. Pode crer, peraí. Eu tô já no Instagram aqui. Estamos aqui com o Mestre Jamaica, mais um Conversa com os Mestres. Hoje aqui vocês vão conhecer um pouquinho mais sobre esse mestre aí, uma pessoa interessantíssima. Eu encontrei ele a primeira vez na Califórnia, apesar de sermos brasileiros, mas nunca se encontramos lá no Brasil. Foi aqui na Califórnia, no evento do Mestre Acordeon. O Mestre Acordeon sempre fez
eventos que reunia muitas pessoas. Engraçado que eu ia te perguntar isso. Eu ia te perguntar onde que nós nos conhecemos. Eu me lembro que foi aqui nos Estados Unidos, mas não me lembro quando e onde. Lá, mas nossa, quando eu responder, já minha pergunta. Mas eu lembro direitinho como foi. Eu vou contar daqui a pouco. Deixa o pessoal ficar curioso. Foi bem interessante. Foi uma coisa bem legal mesmo. Agora vem já a memória, né? Legal, amiga. Legal, muito obrigado. E eu já te parabenizar por estar fazendo isso. Acho que isso é uma coisa muito importante para a gente no mundo da capoeira, né? A gente tá. Esse bate-papo também, né? Eu acho que não é só as pernadas, os cantos, né? Eu acho que não é só roda, eu acho que também bater um papo e conhecer um pouquinho mais da nossa história, eu acho importante. Então, eu quero te parabenizar por isso. Muito obrigado. Desde já, muito obrigado. Aqui, eu tô tentando fazer o login no... Oh, você tá aqui. Beleza. Deixa eu sair daqui do meu... Do seu escritório? Tá no escritório aí? Espera aí. Deu uma... Peraí, vou mute. Deixa eu dar um mute. Aí, pode falar. Agora tá tranquilo. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Beleza, agora sai. É porque tava melhor. Eu queria ficar num... Eu tava tentando... Na verdade, rapaz, foi engraçado o que aconteceu, porque... Como eu tava falando, eu tava focado no horário de Salt Lake City, velho. Aqui agora são 11 horas da manhã. Entendeu? Ah. Aí eu falei, caramba, velho, que horas são em Atlanta agora? Aí claro, quando eu olhei, só tava faltando 5 minutos. Aí eu tive que me preparar aqui rapidão, mas só que eu acho que, sei lá, a vida de um capoeirista é uma vida de aventura, né? As coisas sempre acontecem espontaneamente. Isso aí é bem melhor do que muitas vezes não fazer aquela preparação toda, né, meu pai? Não, tá certo. E Jamaica, Mestre Jamaica, você tem Instagram aí? Deixa eu ver. Eu não sei. Rapaz, eu não falo em termos de tecnologia, eu não sou muito bom, não, mas peraí. Eu tenho aqui, mas eu não. Deixa eu ver se você ligar o Instagram aí, a gente já te adicionou aqui. Eu consigo te colocar no Instagram também. Que aí o seu pessoal te vê lá no Instagram, entendeu? Pode crer. Aonde eu vou aqui no Instagram? CDO Atlanta. Na parte de cima, se você procurar, a gente está numa live. Aí é só você entrar na minha live lá e aí ela já te chama. Qual é o seu nome? CDO Atlanta. CDO Atlanta. Tudo junto ou separado? Tudo junto. Eu te adicionei. Aí só aperta live aqui. Isso. Aquele botãozinho live. Isso, aí ela vai te chamar ali já. Aí já vai te chamar e você vai ficar nos dois aí. Legal. Aí ela já chamou lá. Você vai aparecer lá e aí. Aí você deixa um áudio fechado. Abaixa o áudio do celular para não dar microfonia. Beleza, perfeito. Beleza? Perfeito. Legal. Muito obrigado de novo por estar aqui com a gente no Conversa com os Mestres. Esse material que a gente está fazendo aqui é um material que vai ficar aí no YouTube para o pessoal que quer te conhecer, quer encontrar os mestres aqui dos Estados Unidos, vai estar lá. A gente está começando com os amigos, mas mais para frente a gente vai ter os grandes nomes aí da capoeira falando alguma coisa para a gente. Não que não sejamos mais ou menos importante. Todo mundo é importante, mas tem aqueles mestres que já estão mais consagrados, né? Com certeza. Eu assino embaixo que tá falando. Tá bom. Aceita aí no Instagram. É só aceitar. Ele deve ter mandado uma mensagem. Aí você aceita, você já entra lá. Também.
Manda de novo. Ela mandou de novo. Vai. Ok. Deixa eu baixar aqui rapidinho. Agora sim. Aí, tá, foi. Tá tranquilo agora? Legal. Tá nos dois. Então, para começar a entrevista de hoje, eu já vou te perguntar, quem é Jamaica? Você podia se apresentar? Jamaica é um menino que nasceu na Bahia e começou a capoeira aos 7 anos de idade e vem nessa trajetória aí durante esses anos, né? Tenho 33 anos de capoeira, vou fazer 34 anos agora. Em novembro, e estamos aí nessa batalha. Esse aí é o Jamaica, o jamaiquinho aqui, que ama capoeira de coração. Capoeira é como se tivesse, é como se corre nas nossas veias, né? Então, esse aí é o jamaiquinha, é o Jamaica, né? Que tá nessa correria, que tá querendo aprender. Que aprender de tudo e nunca aprende nada. Mas o importante é não desistir, né? Tenta abaixa mais um pouquinho o telefone que tá dando, tá aparecendo, tá duplicando a voz. Ah, peraí, deixa eu ver se eu muto. Porque eu tô é um ou outro. Deixa um ou outro. Pra... Peraí. Deixa eu abaixar o... Tá, aumenta lá o... Ela vai aumentar aqui o celular, eu escuto pelo celular. Não tem... Aumenta. É, o melhor eu acho que é o computador. Vamos abaixar o celular, porque o computador eu tô gravando, né? E aí a voz fica legal. Eu abaixei o celular, você abaixa o celular e a gente vai no computador. Você tá me ouvindo ainda pelo celular ou não? Não, agora não. Tá, beleza. Tá indo ou não? Porque tá. Eu abaixei tá bem, tudo aqui, mas parece que o volume não abaixa tudo. De uma forma ou de outra, que parece. Ah, tá. Onde o Jamaica começou com a capoeira? Como foi o começo? Rapaz, na verdade, a minha trajetória pela capoeira começou... Na verdade, antes de eu nascer, né? Deixa eu explicar um pouquinho a razão de eu falar antes de eu nascer. Quando a minha mãe, né, casou com meu pai, ela tinha um problema, ou meu pai teve um problema, que eles não podiam ter filhos, né? Eles tiveram um problema, que até hoje a gente não sabe explicar o que foi. E ela sempre teve complicações, na verdade, né, por ter filhos. Né? Ela teve a minha irmã, né? Depois ela teve meu irmão. Depois disso, o médico, ela teve 4 miscarriages, né? Então ela perdeu 4 filhos, ficando grávida e perdeu os filhos, né? E daí o médico falou que se ela ficasse grávida mais uma vez, ela poderia até mesmo ir a óbito, né? Ela poderia morrer. E nisso, depois de 7 anos, ela, sem ficar grávida, entre eu e meu irmão, né? A diferença de idade, primeiro foi minha irmã, depois meu irmão, depois eu, né? Então, durante aquela época, durante 7 anos, ela não ficou grávida. E quando, de repente, ela, por acidente, ela ficou grávida de mim. E nisso, quando ela estava no mês 4 da gravidez dela, ela caiu e começou a sangrar muito, né? Ela, minha mãe fala sempre pra gente, né? Sempre conta história, ouvi minha mãe contando uma história muito bom. E quando ela conta essa história, dá muita lágrima nos olhos, né? Ufa, fica muito triste. Ela caiu, o celular tá dando efeito. Tenta ele tirar ele de perto do computador. Eu vou tirar ele de perto do computador. Aí, ficou bom. Ele fica bom. Beleza. Quando tá... Beleza. Daí, meu amigo,
ela caiu, como eu tava falando, ela caiu, ela começou a sangrar muito. E nisso, ela ficou, acho que com cerca de 5 meses na cama, deitada e sempre sangrando. E nesse momento, foi quando a capoeira surgiu na minha vida. Foi quando ela pediu oração a Deus e também ela pediu a Nossa Senhora da Ajuda, em Porto Seguro, que é uma santa padroeira lá da nossa região, do extremo sul da Bahia, do sul da Bahia. E ela pediu a Nossa Senhora da Ajuda se eu sobrevivesse, né, ela ia lá e ela ia me batizar, né, eu ia ser como a Nossa Senhora da Ajuda fosse a minha madrinha, né? E isso se passou, eu nasci, eu fui um menino saudável, e depois disso passou-se 7 anos. Ela me levou para Porto Seguro, e chegando lá em Porto Seguro para pagar a promessa que ela fez, a Nossa Senhora da Ajuda, eu me lembro que nós chegamos lá, eu era bem criancinha, né? Foi aquela, nós ainda fomos naquele pau de arara, que é a famosa Romaria, né? Enfim. É. E de lá a gente entrou na igreja, eu me lembro até hoje, a gente fizemos a cerimônia do batismo. E assim que a gente saímos da igreja, eu comecei a ouvir o som do berimbau, né? O pessoal tocando, cantando, batendo palma. E nisso, eu me lembro, meu corpo me arrepiando todinho. E minha mãe estava segurando a minha mão, puxei a mão da minha mãe, saí correndo para a pracinha que tinha em frente à igreja. E lá tinha muita gente, né? Os romeiros, né? Assistindo a roda de capoeira. E eu, como criancinha, não dava para ver, porque tinha muita gente assistindo. E nisso eu comecei a andar, passar por baixo das pernas das pessoas, e minha mãe correndo, tentando me pegar. E nisso eu cheguei na frente, né, na roda, lá no que deu uma área onde deu para mim observar e ver quem estava realmente ali naquele momento, né, os meninos jogando capoeira. E nisso, vendo aquela energia, aquela coisa gostosa, né, eu me lembro muito bem que tinha duas crianças. E eu me lembro que o mestre, se eu não me engano, foi o mestre Estrela ou o mestre Railson, na época. Enfim. E o menino, ele colocou a mão assim, aí o menino deu aquele pulão lá no alto e caiu para trás, rapaz, aí naquilo ali. Eu falei, eu quero fazer isso, eu quero fazer isso. Eu deixei minha mãe doida. Naquele dia, eu já aprendi a dar o palhacinho, né? Aquele salto para trás com a mão. No mesmo dia, né? E nisso a gente voltou para nossa cidade. Eu sou natural Teixeira de Freitas, né? E quando a gente voltou para nossa cidade, rapidamente eu comecei perturbando minha mãe. Meu pai sempre foi contra a capoeira no início, né? E nisso eu, poxa, mãe, eu quero fazer. E meu pai não me apoiava, né? Meu pai falou: não, você quer fazer, você vai ter que trabalhar, vai ter que se virar, porque eu não quero que você começa a fazer isso, você começa a brigar na rua, né? E esse tipo de coisa. Sabe como é os antigos, né? E nisso, velho, minha mãe fazia brasinha, né? Chup-chup, e também cocada. E eu comecei a vender nas ruas de Teixeira de Freitas. E ficava vendendo isso o dia inteiro. E nisso consegui o dinheiro suficiente para pagar o primeiro mês da capoeira. E fui, comecei a treinar e, sinceramente, foi uma coisa que eu acho que a capoeira sempre correu na minha veia, né? Sempre correu no meu sangue. E foi simplesmente, a gente só tinha que esperar o momento certo, né? Você estava com quantos anos? Eu não consegui largar mais. Rapaz, essa é uma palavra que eu não gosto, eu não queria falar, né? Mas já que você perguntou, eu tô com 41. Vou fazer 41 anos agora, dia 9 de maio. Não, naquela época que você viu a capoeira, você estava com quantos anos? Com 7 anos de idade. 7 anos de idade. Ah, legal. 7 anos.
como eu falei no início, né? E nisso aí, velho, foi o primeiro ano de capoeira. Eu comecei capoeira com o mestre Gil, né, que é aluno do mestre Pinote, lá do interior da Bahia. E eu me lembro que o mestre Gil, ele dava aula no fundo da casa dele, e a casa dele era aberta, né? Não tinha teto, não tinha nada. Só te interromper um pouquinho, rapidinho. Ah. O pessoal tá falando se dá para você ir mais para trás, na luz, que não tá ficando... Eles não estão conseguindo te ver. Tá dando para ver direitinho? É, beleza, porque então, a luz não tá batendo em você, você tá na sombra, sabe? Tô ligado. Ou então vira ao contrário, sei lá. Espera aí, deixa eu ver se eu acho um cabelo aqui. Mestre Jamaica aqui com a gente, ele está contando da trajetória dele de capoeira. Ele que foi um menino lá de Teixeira de Freitas e veio parar aqui em Salt Lake City. Ele está só arrumando ali. Salt Lake City. Ah, boa. Vamos ver como ficou. Tá melhor agora? Melhorou. Dá pra ver mais agora. Tá batendo aqui no meu rosto. Pera aí, deixa eu virar um pouquinho aqui. É, que se virar, o sol não fica em você. É. Porque tá muito claro. Tá um dia bonito aí. Tá bem claro. Por isso que eu vim aqui pra fora mesmo. Porque tava bem legal aqui. Eu tô, vou ficar aqui fora. Tá melhor aqui ou não? Tá melhor. Melhor. Eu só não tô enxergando vocês agora, mas... Tá, mas o importante é o pessoal te enxergar. Deixa eu colocar isso aqui no chão. Tá. Peraí, deixa eu pegar uma outra. Desculpa, rapidinho. Tudo bem. Não esqueça, essa semana aqui a gente tem mais novidades aí. Tem as gerações aí do Mestre Suassuna que se informaram. A gente está conversando com o pessoal aí logo mais. A gente vai estar anunciando aí todo o pessoal aí que vai estar aparecendo essa semana. Tá bom. Mestre Jamaica, ele começou capoeira lá em Teixeira de Freitas, tá? E começou capoeira com 7 anos de idade. Já faz aí quase 30 anos, 30 e poucos anos aí da capoeira. E ele hoje está aqui com a gente, dando uma entrevista. Ele que faz um trabalho bonito em Salt Lake City, tá aqui nos Estados Unidos. Ele vai falar pra gente como que aconteceu isso. Como que foi isso daí, sair de Teixeira de Freitas e vir parar aqui em Salt Lake City. Como foi isso, né, Mestre Jamaica? Rapaz, pra chegar até aqui em Salt Lake City, foi uma jornada grande, né? É. Ela não foi diretamente de Teixeira para Salt Lake City, né? A gente voltando atrás um pouquinho da onde eu estava falando, né? Eu comecei a capoeira lá com o meu mestre, o mestre Gil. Que era aluno na Pinota, né? Eu treinei com ele um bom tempo. O Gil foi praticamente a pessoa que me ensinou os meus primeiros passos na capoeira, né? Eu me lembro naquele ano, foi um ano que ele dava aula 4 vezes por semana e eu amava tanto a capoeira, amo tanto a capoeira, né, na verdade, que naquela época eu me lembro que 4 aulas por semana, eu não faltei durante o ano, eu acho que eu faltei uma aula. E essa aula eu faltei e eu tava lá assistindo ainda. Não treinei, mas estava lá assistindo a aula curtidamente. Então foi tipo assim, da minha vida na capoeira, foi uma coisa assim que eu sempre amei, né? Eu sempre amei a capoeira de corpo e alma. E eu era muito assim dedicado mesmo à capoeira, né? Eu virei aquele aluno parceiro do mestre, né? Eu sempre levava o pirimbau, o atabaque, eu sempre participava das apresentações com ele, nas escolinhas, né? E pra mim, isso... O pessoal tá reclamando do áudio, eles estão falando se dá pra tirar o celular de perto,
e chegar um pouco mais próximo. Ah, não, foi porque o celular aqui aumentou outra vez, desculpa. Ah, tá. Tá bom agora? Tá bom, espera aí. Agora tá legal? Sim, tá bom. Pode ir. Certo. Então, como eu tava te falando, a capoeira praticamente foi uma luz na minha vida, né? Então, poxa, daí que começou tudo. Toda a história do Mestre Jamaica começou através desse momento, né? Fazendo capoeira e treinando com o mestre e fazendo apresentações, né? Eu me lembro que meu mestre, todo ano, final do ano, a gente ia para uma cidadezinha, algumas cidadezinhas de praia, no nosso interior da Bahia, lá, que Alcobaça, Prado, Mucuri, Nova Viçosa. E a gente sempre ia lá, o meu mestre sempre fazia show nas barracas de praia, eu sempre estava lá fazendo salto, maculelê, essas coisas, né? E nisso vinha muitos capoeiristas de fora para curtir a praia, no final do ano, a galera vai lá para curtir. E nisso, quando eu tinha 13 anos de idade, isso já com 13 anos de idade, fazendo sempre nessa jornada de fazer apresentações na praia, foi quando eu conheci o Mestre Loca. Né? O Mestre Loca estava lá passeando na cidade de Nova Viçosa e ele me viu. Aí foi quando ele me deu um convite para mim para Minas Gerais. Né? Mas como eu era uma pessoa, um menino na época, né? Eu tive que convencer minha família, tive que convencer minha mãe, né? A minha mãe fez uma ligação, me lembro que a gente nem tinha telefone na casa, né? Ela teve que ir na casa da vizinha para fazer a ligação da filota, né? Aí, como ela, o Mestre Loca acabou convencendo ela, né? Eu fui para Minas Gerais. Aí, nisso, eu morei lá com o Mestre Loca, em Minas Gerais, ajudando ele no trabalho, aprendi muito com a capoeira com o Mestre Loca também. E depois, com a idade de 17 anos, eu tive a oportunidade de ir para Mato Grosso, né? Mato Grosso, morar lá com o Mestre Demetrio, né? Foi um lugar também que eu aprendi muito com a capoeira, um lugar que é bem legal mesmo. E para mim, eu assim, né? Desde criança, eu tinha vontade mesmo de viajar, eu tinha vontade de conhecer o mundo, né? Era meu sonho, né? Desde criança, meu sonho. Poxa, a capoeira ela me ajudou tanto. E eu achava que, até hoje eu acho dessa forma, né, que é muito, como é que fala, seria muito ego a gente só querer pra gente, né? E eu queria mesmo ensinar a capoeira de coração para pessoas de outros lugares, onde nunca viram capoeira antes, né? Mas lá em Cuiabá, poxa, foi uma outra vida na capoeira também, conhecendo outros capoeiristas, e viajando bastante, tive a oportunidade de ir para Israel naquela época duas vezes, né? Aí, poxa, quando chegou em 99, o Mestre Loca já estava morando aqui nos Estados Unidos. O Mestre Loca já estava aqui nos Estados Unidos. E nisso, ele já tinha um trabalho de capoeira pequeno em Massachusetts, lá na região de Boston, Massachusetts. E nisso, ele me chamou daí tinha um pessoal aqui de Salt Lake City, que são da igreja Mormon, né? São os Mormons. Eles fazem muita missão no Brasil, no mundo inteiro, né? E isso, muitos deles vão lá e conhecem a capoeira, né? E tá se apaixonando pela capoeira, pela nossa cultura, né? Então, é uma coisa que é fascinante, é quase impossível, né? Quem vê a capoeira pela primeira vez não se apaixonar, né, com ela. Ou pelo menos não olhar e falar assim, poxa, que coisa impressionante, né? O que a gente faz com a capoeira, a maneira que a capoeira transforma o corpo da gente, a expressão, a música, né? A energia que a gente transmite para as pessoas é quase impossível. Alguém que vê a capoeira pela primeira vez não gostar, né? Enfim, e nisso, alguns missionários que estiveram lá no Brasil, eles voltaram. Aí eles criaram aqui, eu não sei se lá no Brasil tem muito isso, mas aqui nos Estados Unidos tem muito isso. Todas as universidades, escolas, tem uns clubes, né? Um clube. O clube da capoeira, o clube de dança, o clube do brasileiro, o clube do espanhol, enfim. E nisso eles criaram um clube da capoeira, né? Sem mestres, sem
sem professores, sem nada. Só um monte de gente pediu a capoeira e se juntam e querem ensinar a capoeira sem ter muito conhecimento. Mas as pessoas que estavam aqui, eles não tinham a ideia que o clube ia crescer tanto. Né? O início desse clube, velho, ele cresceu de uma maneira impressionante. Lá na BYU, né? Que é a universidade que tem aqui no sul do estado. E nisso, velho, o Mago, que é um rapaz que dá aula em Colorado, né, com a esposa dele, a segunda em casa, eles já estavam, não tinha muito conhecimento com a capoeira na época, então eles entraram em contato com o Mestre Locke e eles queriam que o Mestre Locke viesse para Salt Lake City para ensinar eles a capoeira. O Mestre Locke esteve aqui e, como o Mestre Locke já ter o trabalho dele lá no Massachusetts, ele também já tinha um trabalho dele de capoeira lá, ele não poderia mudar para cá. Aí foi quando ele falou para o pessoal daqui entrar em contato comigo. Foi quando eles entraram em contato comigo, eles mandaram a papelada da cidade. E eu vim. Eu vim aqui, dei uma aula, dei um semestre para eles, né? Uma aula durante um semestre. Quando foi isso? Quando? Quando? Foi em 99. 99. Anos atrás, né? 20, vai fazer 21 anos atrás. É. Enfim, então, daí foi quando eu tive a oportunidade de vir para cá, né? Poxa, foi uma coisa assim bem legal. Devagarinho, né? Eu com a idade de 20 anos de idade, eu já falei, poxa, agora meus sonhos, né? Que eu sempre sonhei, está virando a realidade, né? Realmente, agora eu estou num lugar onde é totalmente diferente da minha cultura, né? Lá no Brasil, lá na Bahia, lá a gente é acostumado de pé de coco, né, praia, e aqui é neve, montanha, uma coisa totalmente diferente, né? E umas pessoas que realmente também tinham muito interesse em querer aprender a capoeira, né? Muitas vezes, né, não querendo falar do meu país ou nada disso, mas, poxa, muitas vezes a gente viu um interesse aqui dobrado, né? Por quê? Porque aqui a gente, o aluno, ele, poxa, é uma coisa que é natural nossa, já o samba, a dança, né, o estilo, a língua, né, e são coisas que não é natural aqui. Então o aluno ele tem que treinar dobrado, né, em termos da música, da musicalidade, da língua. E isso a gente viu um interesse muito grande, cara, tá entendendo? Muito grande, as pessoas quererem aprender. E meu interesse era muito grande também, querer ensinar. E nisso, continuamos, né? Eu fiquei aqui de semestre, depois eu mudei de volta para Massachusetts, fiquei lá com o Mestre Locke lá um tempo, e depois voltei para cá, para Salt Lake City. Me lembro que quando eu voltei para cá, para Salt Lake, foi uma época difícil, né? Que eu não fui mais para a universidade, eu fiquei aqui na cidade, então eu fazia muito show sozinho na rua, né? Eu me lembro que dava 1 hora da manhã aqui nos Estados Unidos. As pessoas sempre, quando eles saem das festas, sempre vão comer, né? Tem um restaurante aqui chamado Denny's, que geralmente é o local onde os jovens vão se encontrar. E eu sempre estava lá, né, velho? Aproveitava o momento, ficava lá em frente, ficava pulando, entendendo? Falava sem falar inglês e só ficava rindo com a galera via, pegava, dava um pulo na parede. Aí as pessoas fazem outra vez, eu falo, só se me dá um pouquinho aí, para mim sobreviver. E isso foi indo devagarinho. Aí uma pessoa viu, ô, já fui no Brasil, como é que faz para me treinar? Ela foi treinar no parque, né? Às vezes uma aulinha aqui, outra ali. E graças a Deus, o trabalho, quando a gente leva com sinceridade, Deus na frente, né? Sempre, a gente trabalha com sinceridade, né, velho? Aí começou a encaixar as coisas, né? A gente começou a dar aula devagarinho para um aluno, dois alunos, cinco alunos, né? E daí o povo americano aqui, quando eles têm um carinho por você, ajuda muito também, né? Aí eu tive um aluno meu que me colocou na universidade, de volta aqui na Universidade de Utah, né, para mim começar a dar aula lá. Depois eu comecei a dar aula também no Salt Lake Community College, né? Seria uma faculdade aqui também. E nisso a gente começou a fazer esse trabalho, o trabalho foi crescendo devagarinho. Né? E nessa,
Nessa época eu tava... Hã? Só te perguntar uma coisa. Nessa época que você começou da aula, né? Você lembra como que foi o primeiro aluno? Quem foi o primeiro aluno? Você dava aula em casa? Ah, quando eu cheguei aqui, né? Como eu falei para você, eu primeiro dei aula na universidade, na BYU, né, no clube. Eu cheguei lá, já tinha muita gente fazendo capoeira, né, e eu fiquei lá durante 4 meses dando aula para eles. Daí eu voltei para Massachusetts, comecei a ajudar o mestre Loca lá, ele já tinha um trabalho lá também com a capoeira. Né. E nisso, quando eu voltei para Salt Lake City, já tinha alguns alunos meus que treinaram lá na BYU, tinham um pouquinho de interesse. Tinha 2 alunos. Que era, não, na verdade, 3 alunos, que era uma família, né? Que era dois irmãos e o marido da irmã. Né? E isso, ele sempre teve aquele interesse, querendo vir, treinar. E a gente sempre se encontrava no parque, né? E também tinha 2 alunos, 2 pessoas que faziam breakdance aqui, que sempre teve interesse com a capoeira. E essas pessoas também começaram a encaixar, né? E depois de 3 alunos, foi para 5. A gente se encontrava no parque. Aí foi um desses alunos meus do breakdance que me encaixou na Universidade de Utah. E depois, futuramente, ele me encaixou também na universidade, no Salt Lake Community College, que era uma faculdade aqui. E daí a gente já começou a dar aula em centro de recreação para criança, né? E também dar aula em academias, né? Em lugares separados, né? E sempre aquela correria, né? Para mim, eu acho assim, a capoeira, ela é bem trabalhosa, né? Ela é bem trabalhosa por motivo de... Nessa época, você usava o capoeira ginga, né? Exatamente. Na época, ainda eu estava com o mestre Loca. E nisso, também, só para ressaltar aqui, o mestre Demetrius também era parte do capoeira ginga na época. Né? E esse foi um dos motivos o qual eu saí de Valadares para Mato Grosso, né? Eu, sempre o capoeira ginga, o tempo inteiro. Eu fiquei cerca de, creio eu, 12 anos treinando no capoeira ginga nessa loca, né? E nisso, entre o mestre Loca, mestre Neto, é cerca de 12 a 15 anos, não me lembro muito bem. Mas aí foi quando começou, né, esse trabalho aqui, começamos, e a capoeira foi crescendo espontaneamente, né, foi crescendo naturalmente aqui dentro de Salt Lake City. Né? E hoje a gente está ali há 20 anos trabalhando com a capoeira aqui dentro de Salt Lake City. Infelizmente, né, em 2008, foi quando foi 2008 foi quando a gente começou, e 2010 foi quando a gente tomamos a decisão de criar o nosso próprio trabalho, né? E hoje é o Volta Miúda, que vocês verem aqui. E o Volta Miúda, ele é... Para quem não sabe, né, o Volta Miúda, ele é um quilombo no interior da Bahia. Né, e esse quilombo foi da onde meu pai e minha mãe saiu. Né, e ele é um quilombo resistente até hoje. Né, um quilombo que até hoje existe. Inclusive, a gente tem um trabalho social lá com as crianças, onde meu primo... Sempre faz essa trajetória, né? E é um lugar que realmente tem tudo a ver com a capoeira, né? E tem tudo a ver com a minha personalidade, né? Que é um lugar que até hoje as pessoas sempre, nunca desistiram. Lá a gente planta, né? Lá a gente colhe, o que a gente planta lá, a gente colhe lá mesmo, tá entendendo? E também vivendo as opções, né? Que tem uma empresa... de eucalipto lá também, que tenta tomar as terras lá do povoado, quilombola, né? Então, é um lugar onde a gente vem lutando até hoje. Então, eu achei, no momento, assim, poxa, Volta Miúda tem tudo a ver com a história da capoeira, tem tudo a ver com minha história, tá entendendo? E é um lugar que é resistente até hoje. Então, por que não a gente não voltar atrás das nossas raízes, né? Então, foi aí, a partir desse momento, que eu criei... Esse grupo, né, que está aí até hoje, é o Volta Miúda, é um grupo muito pequeno, né, mas com um coração muito grande. Né. A gente tem, acho que eu nunca vi logo
né? Mas acho que o mais importante é a gente trazer o amor, né? Eu vejo a capoeira beyond, né? Eu não vejo só a gente treinar e fazer as pernadas e fazer isso e aquilo, não. Eu vejo a capoeira acima disso, eu vejo a capoeira como educação, a capoeira como uma terapia, né? A capoeira muda a vida das pessoas, né? Nós, como mestres de capoeira, professores de capoeira, a gente não é só um professor, a gente é um pai, né? A gente é uma mãe, a gente é um terapeuta, né? Então, é tipo assim, a capoeira vem... É a transmissão, o que a gente tem, o que a capoeira tenta dar é muito, né? Então, isso que eu vejo na capoeira, eu vejo isso mais assim, uma maneira que a gente usa para transformar a vida, né? Eu não vejo o negócio de grupo, de terceiro, mas eu acho que é importante a gente também identificar com suas raízes, né? Legal, bonito. Quem foi a inspiração do Jamaiquinha, daquele menino, lá de Teixeira de Freitas? Rapaz, eu sempre falo isso desde criança. Minha mãe sempre foi a pessoa que eu me inspirei. Tá entendendo? Minha mãe sempre foi uma pessoa guerreira. Ela desde criança, a gente via minha mãe assim, sempre correndo atrás mesmo. Ela lavava roupa para as vizinhanças ali ao redor. Ela lavava a roupa deles, ela limpava a casa. A minha mãe sempre foi uma pessoa assim, sempre foi minha herói, né? Ela foi uma pessoa que sempre é difícil de explicar quando fala da minha mãe, tá entendendo? Uma coisa assim, de outro nível, uma coisa que sempre me inspirou foi a minha mãe, né? Então, a minha mãe sempre me deu aquela vontade de viver, sabe? Aquela vontade de crescer. Falei sempre, desde criança, falei, minha mãe, Luciano está aqui. Eu me lembro quando eu estava indo para Minas Gerais para morar com essa loja. Minha mãe foi numa lojinha, comprou uma malazinha para mim e comprou um monte de material de pano, fez roupas para mim, porque a gente não tinha muitas condições na Bahia. E nisso, eu me lembro saindo de casa, minha mãe chorando. Eu falei, minha mãe, fica tranquila, porque eu vou, e a razão que eu estou indo, uma das maiores razões, por causa da senhora. A senhora sempre trabalhou muito, né? A senhora sempre sofreu muito, desde criança. Eu quero... A senhora é minha inspiração para que eu possa um dia vencer na vida e ajudar a senhora, né? E hoje é o que a gente tenta fazer, não só ela, mas como a família inteira, e outras pessoas, alguns projetos também, né? Eu acho que isso é mais importante, né? A gente saber a compartilhar o que a gente tem, né? Não só focar em eu, mas também lembrar nossas raízes, lembrar de onde a gente saiu, né? E tentar ajudar da melhor maneira possível. Mas, parabéns! Não sempre foi inspiração. Minha mãe foi a toda razão desse Jamaiquinha viver hoje, ter esperança de vida, inspiração, amor, carinho. Todo mundo fala, né, que por trás de um grande homem tem uma grande mulher. No seu caso, foi sua mãe. Qual o nome dela? Maria. Dona Maria. Maria. Legal. Bonito, né? Um beijo aí para Dona Maria aí, ó, ela fez um bom trabalho. Todo homem precisa de uma Maria. Com certeza. Na minha formatura, deixa eu falar um pouquinho da minha formatura aqui, foi uma formatura que foi, eu achei, foi muito interessante, muito legal, uma coisa assim diferenciada, né? Porque a gente, o mundo da capoeira sempre assim, pô, é o meu grupo, vamos fazer a formatura, o meu grupo é isso aqui. Não. Na minha formatura, eu achei bem interessante a ideia que nessa mãe foi a pessoa que me formou, né? Tipo assim, a gente foi para a casa dele, né? Foi na casa dele onde eu me formei a mestre. E nisso estava a presença de vários mestres lá, de
Como os nomes da pessoa doente, a pessoa gente, a pessoa do amor, a pessoa muito capoeira, nem posso continuar falando, fica muita gente na capoeira, canta mais tênis, muita gente mesmo, né? E isso, rapaz, eu tive o privilégio de trazer minha mãe para a minha formatura, né? Poxa, foi uma coisa assim, bem legal, estar ali, minha mãe amarrando a minha corda do mestre, a minha cintura, né? Então, foi assim, uma coisa bem diferenciada. Uma coisa que eu gostei muito na minha formatura é que, na minha formatura, tinha três grupos diferentes se formando, se a gente parar para observar. Né? Tinha eu, de Volta Miúda, tinha o Mariano, o mestre Mariano, né, que é de Capoeira, Capoeira Batuque na época, e o Jorge Palmares, Capoeira Guerreiro, Guerreiros de Palmares na época. Então, eu achei bem interessante a união que a gente tinha naquele momento, de três grupos diferentes, várias pessoas de